Oi, gente, hoje eu estou aqui pro meu primeiro vídeo. Ela tá com muita vergonha. É o primeiro vídeo do canal da Ana Clara, gente, que a gente criou o canal dela ontem e hoje já tem vídeo, né? Vê como é rápido, né? E a gente vai fazer uma slime, senão vocês vão fazer uma slime com cola e água boricada. Só isso. Se você quiser colocar cor, você pode colocar, mas a gente não vai colocar, que a gente tá com preguiça de buscar o guache e a gente tá ansiosa. Ai, vai e se inscreve no meu canal, que vai estar aqui embaixo o link na descrição. O seu canal? Eu tenho um canal, ninguém sabe. Ai, tem canal! E vai estar aqui embaixo na descrição e a gente vai começar. Pôr a cola, a gente não vai pôr muito, porque a gente tem que fazer um monte de slime ainda, né? Não muito, só um pouco. É só um pouco, né? Bom? Porque tá bom, porque senão a gente tem que gravar outros vídeos. Espera, ela é apressada, gente. Ó, mexe aí, Ana. Deixa eu mexer, deixa eu ver a consistência da cor. Aí você vai colocando água Essa tá boricada, muito boa. tá? Então abre. Gente, a Acrylex é uma das melhores colas pra fazer slime. E coloca qualquer Ó. vez lá na escola. É só com água... Tá, pode colocar mais. Tá bom. Gente, pra ativar com água boricada tem que ser de pouquinho em pouquinho, tá? E tem que mexer bem. Já tá ativando um pouco já. A gente queria colocar espuma de barbear do meu cunhado, só que, né, não pôde. Que cunhado, pai. Tá bom. Tá bom, Ana Clara? Deixa eu mexer. Você Vai, pode mexe. Pode mexer mais. Não tá pensando na cara. Não é colocar isso? Não, tá doida? É só esses dois. Pode mexer mais. Ô, Milene. Gente, tá... Tem que ser de... Tá bom, Ana. Tem que ser de pouquinho em pouquinho. Então, eu vou deixar ela mexer. Porque ela que é a dona da slime. Gente, é mais recomendável fazer com água boricada e cola. Porque, tá bom, vai demorar pra endurecer. Se você fizer com aqueles pés, vai endurecer rápido. Então, é muito... A gente já fez, né? A gente já fez, só que endureceu bem. Tipo, uns 15 minutos depois endureceu. Bom, pode colocar? Alice falando. Gente, é melhor você fazer com bórax. Cuidado quando derramar. Olha a nossa. A slime de Natal, que é branca. Não, tinha que ser vermelho e verde. Só o pote é verde. Não mexe mais, né? Tá bom? Ela vai continuar mexendo. Gente, pra ativar com só água boricada demora muito, tá? Então você tem que mexer bastante. Eu tenho que colocar isso tudo. Ah, tô colocando tão raba pra mexer louco. Tá bom? Agora eu tenho que esperar mexer. Você tá me ajudando. Gente, eu que mostrei o mundo das slimes pra Ana, porque ela nem sabia que slime existia. Aí ela ficou doida. Agora os outros me culpam quando ela faz slime. Você que deixou ela fazer esse negócio de slime, né? Mas agora minha mãe deixa pra mim ter um vídeo. Ela acha que o milhão de likes é assim, né? 1 milhão de likes Tá bom. é 1 milhão de dinheiro. Aí. Ai, não pode já pensar no mercado todo. Não pode, Ana. Tem que ser com calma. Igual aquele dia lá, eu tava com tanta... Gente, a gente vai gravar slime direto na mesa. Só que não vai ser hoje, porque tá ficando escuro, já tá ficando de noite quase. E outra, tem que ter ingrediente pra pôr, né? Não é só lubrificado e cola, porque isso tá bom. Senão fica sem graça, né, Ana? Eu fiz pro meu pai. Tem que ter Eu corante. fiz pro meu pai, mas eu já tenho todos. Tem que ter espuma de barbear, tem Eu que só- ter creme, sabonete líquido. Eu sei, tu não chuta. Eu fiz pro meu pai, eu faço uma lixinha. Mas a cola é a lubrificada eu penso, porque eu já tenho. Mulher, a gente vai fazer pequena, todo mundo vai querer brincar. Todo mundo brinca um só. Oi? Põe aqui, Ana. Tem que mexer pro pessoal ver. Milene, não dá, não vai dar pra fazer. Eu acho que não vai dar pra fazer muito longo. Ó, eu vou mexer com a lubrificada na mão. Ai! Gente, o tio dela trouxe corante aqui. Muito escolhendo. Desculpa interromper o vídeo. A gente vai escolher vermelho de Natal. Não. É rosa que você quer? Não, vou colocar tudo aqui.
Você quer todas essas cores? Não. Qual cor? Senão eu vou colocar primeiro. Não, rosa, gente. A gente já escolheu. Não precisa, não, Ana. Aqui, ó, tem vermelho, tem branco. Não, vai. A gente vai por rosa. Tá bom, louca. É porque eu tenho A gente vai por rosa. muita pressa mesmo. Calma, Ana, tem que dissolver. Tem que dissolver esse aqui primeiro. Olha a gente virando slime já. Olha aqui. Filma ali de cima, assim, ó. Filma assim. Gente, desculpa a Bagunça, que aqui tem muita gente. segura. Tá bom, tá quase ativando, senão vai ficar dura. Ai, já tá virando slime. Eu vou colocar. Não coloca ainda que não tem roupa por a mão. Não precisa, calma aí, tem que mexer só mais um pouco, senão vai ficar dura, né? Vamos sujar. Vamos ver, sabe? Tá bom. Eu acho que a Alice vai ficar louca. Deixa eu mexer. Opa! Pode continuar mexendo. Tá bom, de rosa? Cadê a tampa do rosa? Aqui, ó. Cega. Vamos colocar branco. Branco? Ah, o Bel tá aparecendo no vídeo. Dá oi, Deus. Oi. Pronto. Se colocar oi, vai Eu não vou ver o vídeo. Fala pro pessoal dar like enquanto eu mexo, Ana. deixa também. Tá lá. Senta pra falar. Ok. Deixa no canal. Vamos dar like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Vamos esperar esse negócio passar. A gente vai voltar com a slime ativada. Gente, a gente vai botar uma meta de likes, 200 likes nesse vídeo. A slime dela nunca vai sair boa se ela tiver pressa, né? É porque eu tô muito animada. Calma aí. Deixa eu pegar.